Fala galera, chicarrante na área, trazendo para vocês mais um vídeo de Sanseia Lendas da Justiça e dessa vez para mostrar o evento da Juni de Camaleão, galera, a nova personagem suporte de vento que tá muito roubada, que vai ser super e mega hiper utilizada no modo PvE, no modo PvP aí a gente tem alguns Alguns porém, né? alguns problemas para utilizar ela, devido a outros personagens, mas, galera, no modo PV ela vai reinar, maluco, porque ela é muito boa, cara, muito top mesmo, beleza? Mas antes de tá falando tudo aqui dessa personagem que chegou aqui já, galera, causando muito, porque ela é muito top, beleza? Vamos estar falando aqui um pouquinho da Apetoide, galera. Você que tá jogando o game, tá fazendo recargas dentro da Google Play, meu amigo. Pare agora mesmo e venha para a ApeToid. Aqui você vai ter bônus nas suas recargas. Ou seja, botou sem conta aí, sei lá, você vai poder estar tá pegando até 25% de pontos. 20% já é do site quando você está baixando aqui, beleza? E os outros 5%, galera, vai ser na sua carteira da PPCoins Coins Wallet, que é onde você vai receber os seus créditos. Você clica na engrenagem, galera, e bota aqui o código promocional. Sky lendas galera, botando esse código você vai ganhar mais 5% de cashback, tá bom demais, né, cara? E nas suas recargas aí, galera, você vai fazer dentro do próprio game, então não vai ter mistério, você vai fazer as recargas normalmente. Ah, eu quero fazer uma recargazinha aqui, sei lá, de aqui, esse aqui, galera, bota aqui, ó, só clicar, você vai botar app coins wallet, botar comprar, galera, tô mostrando tudão pra vocês já ficarem esperto que é super e simples, cara. Fácil aí, super simples mesmo para você estar tá utilizando. Aí vem aqui, galera. Você vai ver ó, você vai poder recarregar, já te diz quanto você vai pegar de bônus em cada recarga. E usar PP Coins Credits, que é o último ícone embaixo, você vai estar tá liberando, galera, quando você tiver aí já com crédito suficiente para poder cobrir o que você quer comprar. Então vai chegar o um momento, galera. Que você vai ter crédito para poder botar qualquer recarga aí é, que você tenha o valor, né? Sem precisar gastar dinheiro, cara. Isso é muito bom, beleza? estamos junto e agora vamos para o vídeo, galera. Vamos lá! Chegou aqui o evento, né? Primeiro, a gente já sabe aqui que ela vai ser um sorteio temático, beleza? Então a gente tem o um escudo de ouro aqui, ó. Vamos estar tá pegando 5, 10, 20 escudos aqui só fazendo login. Temos aqui a atividade alvo, que é onde a gente vai completar o resto, tá? Já completei alguns aqui para poder fazer um giro com vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 26, 27, 28. cara. Mais aí, o que a gente tem já, lá que são 20, já foi para 48. E não acabo por aí, tá? Aqui, ó, temos também a aprovação da deusa, onde vai dar mais 10. Beleza? Tá vendo aqui, ó? Aqui a gente pode estar tá desafiando. Claro que tem um período aqui, né? Que a gente tem que esperar um pouquinho para poder lutar contra todos, mas já dá aqui para ter uma noção e tá lutando contra os personagens, até mesmo testando a personagem para vocês verem como realmente ela funciona. Beleza, que é bem bacana também. Vamos voltar para cá, tá aqui só você testar na parte de atividade de intercâmbio, galera. No sorteio temático, a gente ganha os corais, né? O coral e o coral, a gente pode estar tá trocando aqui, ó. 60 corais, a gente pode trocar. Até duas vezes, como é que funciona, galera? Cada vez que você gira é um coral, então girou praticamente aqui, dá para botar personagem seis estrelas de boa, tá? Ah, acho que é mais aonde eu consigo comprar mais aqui, ó. Pacote de presente especial, sem botar cash, só botando o é, um diamante normal, dá para você comprar dez por dia, beleza? E são sete dias, ou seja, para comprar 70 mais os 58, galera. Então, aí, ó. Dá o okay, que? Quase 130 giros. Então, dá para a gente ter aí bastante recurso para poder estar tá pegando. E, fora que durante os giros aqui, ó, que é o sorteio temático, você pode ter a sorte de tirar a personagem. Então, vamos girar aqui e vamos ver se a gente vai ter sorte. Tá, tem 20 aqui. Vamos que vamos. Ah, tem estrela aqui para subir de ranking. Eita cara, vou dar uma pausa aqui, vou subir alguns personagens para poder liberar aqui espaço e a gente já volta. Para vocês, vai ser menos de um segundo. Beleza, galera, já liberei espaço aqui. E vamos que vamos, meu amigo. Vamos que vamos fazer os giros aqui e ver se dá bom esse negócio. Vamos lá. Primeiro giro de 10. Nossa! Veio coisas boas, cara. Veio bastante fragmento dela. Um, dois, três, quatro de 10 giros. Vieram quatro fragmentos dela, tá? Lembrando aqui que tem que ter 60 fragmentos para poder estar tá pegando a personagem. Veio aqui um sangue de Deus, que é um item bem legal. Veio aqui também, ó. Oricalco, refinato, também que é um ícone, é assim, um item bem legal. Esse aqui também é um item bem legal. E veio 10 corais que foram referentes aos 10 giros. Então vamos gerar mais 10 vezes. Vamos ver se dar dá uma sorte, né? Vai que te dá uma sorte. Nunca se sabe, né? Vamos lá. Eita caramba, vem! Não veio, mas beleza, peguei outro ícone muito bom também. Alguns itens muito bons, galera. Nesse sorteio temático, a gente pega itens muito bons. Tá? Para poder fazer giros aí, pegando novos personagens. E já peguei alguns fragmentos dela, tá? Então vamos lá para você ver aqui como é que funciona. Eu peguei aqui, ó, a atividade de intercâmbio. Eu tenho 20 de 30, tá? Ah, Sky, então não é mais fácil eu vir aqui e pegar fragmentos dela. Aqui, ó, um é igual a 20. Não, galera, não. Primeira coisa que você tem que fazer é gastar tudo aqui, tá? Nesse primeiro, que é o melhor. Depois, no segundo, tá? Porque aqui, de um em um, galera, vai custar 60 corais para você pegar aqui ela 5 estrelas. Aqui vai custar 30 e aqui só vai custar 50. Quando você zerar esses dois aqui, aí sim, galera, que você vai lá para baixo para poder pegar o resto que você vai precisar. Lembrando que só gaste aqui, galera, quando você tiver... Certeza absoluta que você vai pegar a quantidade que você precisa, que senão vai ficar fragmentos jogados, beleza? Lá? Você não vai poder fazer nada com os fragmentos. Ah, acho que já peguei o que eu queria. O que, é que eu pego? Cara, tem um arenito dourado que é muito bom. Você pode estar pegando também. Temos aqui, ó, parte de equipamento. Que você pode estar pegando. Isso aqui é muito legal também, cara. Isso aqui, ó, cristal de telecinese, muito bom. Show? São alguns recursos que eu gosto bastante. Aqui também o sangue de Deus, né? São os melhores recursos que eu vejo aqui para você estar tá pegando, tá? sobrar alguma coisinha aí. Mas, principalmente aqui, ó. Primeiro esse aqui, depois esse aqui de baixo. Show? Não dei sorte, não peguei a personagem é, de primeira. Gostaria muito de ter pego, né? Ia me ajudar bastante, mas não consegui, infelizmente. Mas, já dá para ter uma noção aí de como funciona o evento, do que você vai precisar e de quanto você vai ganhar de graça e quanto você vai ter que pagar aí. São sete dias, então bota 7 vezes 1.800. Dá 7.000. E bota aí o 7x8, né? É, nem lembro quanto era, é. 456. 5.500 mais sete mil, cara. Então, você vai gastar uma base aí de 12.000, mil diamantes durante esses 7 dias, tá? Então, eu tenho aqui mil e pouco, já comprei a primeira vez. Acredito que eu consiga aí, durante todo o evento, pegar tudo aí, comprar as 10 vezes, tá? E depois eu vou juntando para os próximos eventos, porque eu quero muito essa personagem, cara. Eu gostei bastante. Assim, dessa personagem, tenho certeza que vai ajudar bastante nos outros modos. Lembrando que, após o evento, cara, ela vai entrar na colina, tá? Como todos os personagens, ela vai vir pra colina, tá vendo? Resgate os Cavaleiros aqui, ó. Vai estar aqui na colina, a gente poder tal o pano, beleza? Pegando ela novamente. E também vai estar podendo pegar ela, assim que liberar no próximo evento, né? Aqui também. Nesse aqui também. E no Wind, galera, cadê, ó? A ah, cinco estrelas também. Então, galera, se você tá como eu aqui, ó, quase fechando, e você quer essa personagem, espera, guarda isso aqui, cara, o máximo que você puder, e espera quando essa personagem sair para poder pegar normalmente, aí sim você gasta, porque é a chance de você pegar essa personagem. Agora, não tem chance. É isso que eu vou fazer. Vou guardar... Isso aqui, tudo bem que é luz e sombra, né? De luz e sombra não conta muito. Eu falei que podia vir aqui, mas eu falei besteira. Essa aqui é luz e sombra. Pode vir aqui ou aqui, tá? Aqui, Cavaleiro de Ouro, né? Não sei se ela se encaixaria, se enquadraria nisso aqui. Pode ser que sim, tá? Pelo fato da moldura dela ser dourada. Mas, certo mesmo, esse e esse aqui. Então, esses dois, agora, a partir de agora, eu vou guardar até que ela seja lançada. Que aí eu vou ter uma chance de estar pegando essa personagem. Mesma coisa, Observatório. Vou estar guardando tudo e vou estar guardando isso aqui também a partir de agora, para quando ela sair eu ter uma chance maior de pegar a personagem, entendeu? Porque eu quero upar muito essa personagem. Então pra galera aí que tá free to play, galera, sair é uma dica. Eu vou estar totalmente free to play nesse evento, não vou gastar nada. Faz um tempo que eu não gasto nada no game, tá? Foi só mais no começo, aí que tinha um patrocíniozinho, uma ajuda. Agora não tenho nada, então free to play igual a vocês nos outros eventos, tá claro que meus outros personagens que eu já upei estão upados, tá? Mas o resto aqui a gente tem que estar tá brincando um pouquinho, fazendo estratégias para conseguir pegar repetições do personagem e estar tá subindo as estrelas, beleza? Tamo junto! Se você gostou, se você curtiu as dicas, se precisar de alguma informação, alguma ajuda, alguma estratégia, deixa aí no comentário que eu tento ajudar vocês da melhor forma possível. Se eu não souber, eu vou atrás de quem sabe, beleza? Tamo junto! E é isso aí, até o próximo vídeo, valeu!